Foi confirmado. Fogão deseja jogador do Flamengo. Veja essa notícia. Fala, torcedor do Botafogo. Se inscreva no canal para ficar sabendo de tudo o que acontece no Glorioso em primeira mão. Os holofotes se voltam para o Botafogo, que está determinado a contratar o atacante Marinho, do Flamengo. Diante da situação em que o jogador não se encontra nos planos do rival carioca, o Botafogo enxerga uma oportunidade única para adquirir um atleta de alto nível e fortalecer seu elenco. Com um estilo de jogo agressivo e habilidoso, Marinho se destacou nos últimos anos e se tornou um dos atacantes mais cobiçados do futebol brasileiro. A diretoria do Botafogo, sempre atenta às oportunidades de mercado, entende que a contratação de Marinho seria um importante reforço para a equipe. O jogador possui características que se encaixam perfeitamente no estilo de jogo alvinegro, que valoriza a velocidade, a técnica e a agressividade no ataque. Além disso, o Botafogo está disposto a oferecer um projeto esportivo sólido e uma estrutura de trabalho diferenciada, elementos que podem ser determinantes na decisão de Marinho. O clube carioca tem tradição em revelar e valorizar jogadores, proporcionando um ambiente propício para o desenvolvimento e sucesso de atletas em sua carreira. Embora saibamos que negociações no futebol sejam complexas e envolvam diversos fatores, a diretoria botafoguense está confiante em alcançar êxito nessa empreitada. Caso a transferência seja concretizada, o Botafogo poderá contar com um ataque ainda mais poderoso, tendo Marinho ao lado de outros talentos já presentes no elenco. A diretoria do clube carioca pretende fechar essa contratação o mais rápido possível. E aí, torcedor? O que acha da vinda de Marinho para o Fogão? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.